Olá, meus amigos, um dia de muita paz para todos nós. É sempre um motivo de muita alegria estarmos reunidos para estudarmos a obra Revista Espírita. Nós estamos no mês de março de 1860. O trabalho será conduzido pelas nossas queridas amigas Aramita e Carla, já rogando a proteção de Deus, nosso Pai, do nosso Senhor Jesus, e que os amigos espirituais, mais uma vez, possam nos conduzir nesse trabalho, que é feito com muito carinho e em nome do nosso Senhor Jesus. Que assim seja. Então hoje vamos iniciar as manifestações físicas espontâneas. O padeiro de Dieppe. Os fenômenos pelos quais os espíritos podem manifestar sua presença são de duas naturezas que se designam pelos nomes de manifestações físicas e manifestações inteligentes. Pelas primeiras, as manifestações físicas, os espíritos atestam sua ação sobre a matéria. Pelas segundas, as manifestações inteligentes, revelam um pensamento mais ou menos elevado, conforme seu grau de depuração. Umas e outras podem ser espontâneas ou provocadas. São provocadas quando solicitadas pelo desejo e obtidas com o auxílio de pessoas dotadas de uma aptidão especial, isto é, dos médiums. São espontâneas quando ocorrem naturalmente, sem nenhuma participação da vontade e muitas vezes na ausência de qualquer conhecimento e mesmo de qualquer crença espírita. É a esta ordem que pertencem certos fenômenos que não podem ser explicados pelas causas físicas ordinárias. Entretanto, não nos devemos apressar, como já temos dito, em atribuir aos espíritos tudo quanto é insólito, raro, incomum e não se compreende. Nunca insistiríamos demais neste ponto, a fim de nos precavermos contra os efeitos da imaginação e muitas vezes do medo. Como ele fala dos tipos das manifestações, né? Que a gente já falou bastante aqui, que são as físicas e as inteligentes, e ele faz a diferença entre uma e outra. Mas o que é mais importante que ele diz, que é para não se apressarem a atribuir tudo quanto é dos espíritos. E ele faz uso muito na revista para falar esses casos. Por exemplo, né, no ano mesmo, no mês de fevereiro de 1860, ele fala dos espíritos glóbulos, que é uma manifestação, mas é uma causa física, não tem nada a ver com o espiritismo. Como ele também fala no mês de janeiro das pedras de Java. Então ele fala, para não se apressar, ele vai investigar, perguntar, questionar. Tem casos que ele, como ele já fala, eu já sei a resposta, eu já tenho uma opinião, mas ele vai interrogar em São Luís. Então tem coisas que não são causas espirituais. Que às vezes a casa estala porque é de madeira velha, já assombrada por espírito. Não é, só a madeira que está estalando. E é interessante, né, Aramita, comentar que ele diz que há duas formas, né? Comenta aí pra gente, que é interessante. As formas de manifestações? É. São provocadas. Quando são provocadas, são espontâneas. Provocadas quando são solicitadas. Alguém solicita uma mensagem, alguém solicita que um espírito se manifeste. Não quer dizer que é provocada no sentido de que o médium tem autonomia sobre isso. Claro que vai depender toda manifestação, seja ela física ou seja ela inteligente, antes tem a permissão de Deus para que isso ocorra. Mas são provocadas, quando ele diz, solicitadas pelo desejo e é obtida através do médium. E as espontâneas, quando ocorrem naturalmente, sem que ninguém
pedir, o deseje, ou... E ele vai falar mais na frente que é justamente as manifestações físicas, que são às vezes indesejadas. É, por exemplo, quando eles faziam a mesa girante, era espontâneo ou era provocado? Provocado. Provocado. Agora nós vamos ver lá no livro dos médios, e eu acho que aqui também na Revista Espírita, aquele caso que... Sim, Revista Espírita, que rasgava toda a roupa. Ou foi no livro dos médios? Já não lembro, meninas. Que a roupa se rasgava toda, tirava de dentro do guarda-roupa, as roupas estavam todas espalhadas, todas rasgadas. É um efeito físico? Era provocado? Não, era espontâneo. Espontânea. Inclusive, isso estava trazendo um transtorno muito grande. Então, a gente... Agora, foi livro dos médios ou foi Revista Espírita? Foi na revista? Mas muita coisa da revista ele colocou no livro. Eu sei que está no livro dos médios. Está no livro dos médios. Mas eu não me recordo agora se a gente fez já no livro dos médios. Acho que foi no livro dos médios. A gente deve ter lido também. E as meninas estão falando que também foi visto na Revista Espírita. Então, essa é a diferença. Então, o provocado, as próprias mesas girantes, as nossas reuniões mediúnicas são provocados. A gente vai lá e a gente evoca, de certa forma. Porque a prece é uma evocação. A predisposição é uma evocação. E existe aquele caso, a pessoa que está no meio da rua e incorpora. Eu atendi uma vez uma jovem, ela dentro do ela é da área jurídica, então imagina, toda arrumada, pronta lá para entrar no tribunal, e bum, cai e incorpora. Então isso é o que a gente vai chamar o quê? Espontâneo, ela não tem uma ação, né? É um processo realmente obsessivo, tá, gente? Só para a gente entender o que é provocado, que é uma reunião, e o que é verdadeiramente espontâneo, tá? Continua Kardec. Repetimos, quando um fenômeno extraordinário se produz, o primeiro pensamento deve ser o de que tenha uma causa natural, por ser a mais frequente e a mais provável. Tais são, sobretudo, os ruídos e mesmo certos movimentos de objetos. O que se precisa fazer neste caso é buscar a causa, sendo provável que a encontremos muito simples e muito vulgar. Dizemos mais, o verdadeiro e, por assim dizer, único sinal de intervenção dos espíritos é o caráter intencional e inteligente do efeito produzido, quando a impossibilidade de uma intervenção humana esteja perfeitamente demonstrada. Nessas condições, raciocinando conforme o axioma de que todo efeito tem uma causa e que todo efeito inteligente deve ter uma causa inteligente, torna-se evidente que se a causa não estiver nos agentes ordinários dos efeitos materiais, estará fora desses mesmos agentes. Que se a inteligência que age não for humana, é preciso que se encontre fora da humanidade. Haverá, então, inteligência extra-humanas? Isso parece provável. Se certas coisas não são e não podem ser obra dos homens, devem ser obra de alguém. Ora, se esse alguém não for um homem, parece que necessariamente deve estar fora da humanidade. Se não o vemos, deve ser invisível. É um raciocínio tão terminante, tão definitivo e de tão fácil compreensão quanto do senhor de La Palice. O senhor de La Palice, essa expressão, é como se fosse para nós hoje tão elementar, meu caro Watson, porque é de uma expressão francesa que diz que o guerreiro, o senhor de La Palice, morreu frente a uma guerra, né? Momentos antes de sua morte, podem crer, ele estava vivo. Alguém disse isso e ficou sendo assim o óbvio, né? Antes dele morrer, ele estava vivo. É como se fosse uma coisa óbvia. Aqui no Amazonas de Telésia, né? No português, quer dizer, isso é uma expressão que é de origem francesa que se denomina de truísmo. Truísmo é uma coisa que você diz o que já disse, né? Um minuto antes de morrer, ele estava vivo, né? Está vivo é o contrário de estar morto. Aquilo que escrevi, escrevi. Então, assim, é o óbvio, né? Mas o nome desse vício de linguagem chama truísmo. Uma coisa tão óbvia que não precisa ser mencionada. Que é o que ele diz, né? Quando ele fala no axioma, é uma máxima, um postulado. E qual é o postulado que ele fala ali? Todo efeito inteligente, todo efeito tem uma causa.
e que todo efeito inteligente deve ter uma causa inteligente, né? E que se esse efeito não é humano, é extra-humano. E se não é visível, é invisível. Se não está na humanidade, está fora da humanidade. Claro, isso é óbvio, né? É por isso que ele diz que é quanto o do Senhor de La Palice. Quais são, então, essas inteligências? Anjos ou demônios? E de que modo inteligências invisíveis podem agir sobre a matéria visível? É o que sabem perfeitamente aqueles que se aprofundaram na ciência espírita. Ciência que, como as outras, não é aprendida no piscar de olhos, nem pode ser resumida em algumas linhas. Aos que fazem tal pergunta, diremos apenas isto. Como o vosso pensamento, que é imaterial, move à vontade o vosso corpo, que é material? Acreditamos que eles não se embaraçarão na solução deste problema e se rejeitarem a explicação dada pelo Espiritismo deste fenômeno tão vulgar, é que tem outra muito mais lógica a opor. Mas até agora não a conhecemos. Então ele questiona dos fenômenos, se são anjos, se são demônios, e que os que dizem que as inteligências invisíveis não podem agir sobre a matéria visível, ele questiona então como o pensamento, que é imaterial, move o corpo, que é material. Então ele disse, se se opor a isso é porque ele tem outra explicação. Então, que dê a sua explicação, mas que até agora ninguém conhece, né? Que apesar de a gente ter movimentos instintivos, que não pensa, né, que aquilo de repente vem uma areia, uma pedra em direção ao seu rosto, você não pensa, vai vir uma pedra, tu te defende rapidamente. É o que nós chamamos de uma inteligência chamada instinto, né? Muitas das vezes, se a gente conseguir ouvir o instinto, a gente se dá melhor do que a própria inteligência. Nesse momento seria instinto, mas quase sempre a gente usa a inteligência. Você está andando, se você quiser chegar mais rápido, você usa o que? A inteligência. Você faz o que? Acelera o passo. Então é o pensamento atuando sobre o corpo. Então, se o pensamento, que é imaterial, pode atuar sobre o corpo, por que o espírito não pode, né? Vamos aos fatos que motivaram estas observações. Vários jornais, entre outros o Opinião Nacional, de 14 de fevereiro, o último, e o Jornal de Rouen, de 12 do mesmo mês, relatam o seguinte fato, conforme o Vigie de Dieppe. Eis o artigo do Jornal de Rouen. O Vigie de Dieppe publica a seguinte carta de seu correspondente de Granvan. Em nosso número de sexta-feira, já assinalamos uma parte dos fatos hoje relatados neste jornal. Mas a emoção provocada na comuna por estes extraordinários acontecimentos nos leva a dar novos detalhes contidos nesta correspondência. Que é a comuna é a menor parte da divisão da administração estadual francesa. É como se fosse um município. E Dieppe é sobre esse padeiro que mora nessa comuna de Dieppe, ou seja, nessa cidadezinha de Dieppe. Se fosse um vilarejo, né? É, um município. Não é mais um vilarejo porque ele se emancipou como cidade. Então, eles chamam de comuna. Equivale para nós um município. E é administrativa, a região administrativa. E aí ela vai ler agora a notícia que deu no jornal. O correspondente de Dieppe mandou essa notícia aí. Hoje sorrimos das histórias mais ou menos fantásticas dos velhos tempos que se foram, não desfrutando os pretensos feiticeiros da atualidade de grande veneração. Não são mais acreditados em Granvantes que Allures. Contudo, nossos velhos preconceitos ainda têm alguns adeptos entre os aldeões, de modo que a cena verdadeiramente extraordinária que acabamos de testemunhar é bem adequada para fortalecer a sua crença supersticiosa. Ontem pela manhã, o senhor Gobert, um dos padeiros da nossa vila, seu pai, que lhe serve de operário, e um jovem aprendiz de 16 a 17 anos iam começar o trabalho rotineiro, quando perceberam que vários objetos deixavam espontaneamente seu lugar para se lançarem na maceira. Maceira
é um grande tabuleiro em que se amassam a farinha para o fabrico do pão. Tiveram assim que refogar sucessivamente a farinha que trabalhavam. Vários pedaços de carvão, dois pesos de tamanho diversos, um cachimbo e uma vela. Apesar de sua extrema surpresa, continuaram a tarefa e tinham chegado a virar o pão quando, de repente, uma porção de massa de 2 quilos, escapando das mãos do jovem auxiliar, foi lançada a alguns metros de distância. Olha, dizer agora, gente, se vocês quiserem ajudar, ajuda, mas não atrapalhe. Vamos estragar material. Já pensou que era? Então, eles estavam amassando o pão e eles tiveram que várias vezes, como ele diz aqui, refogar, separar da farinha o que a Carla leu ali, né? Pedaço de carvão, 2 pesos de tamanho diverso, um cachimbo e uma vela que jogavam no meio da massa, né? Que era uma massa grande, e eles tinham que, várias vezes, eles tiveram que fazer essa separação. Ele está contando, por isso que ele começou aquele prelúdio. Isto foi o prelúdio, o início e como que a senha da mais estranha desordem. Então eram cerca de 9 horas e até o meio-dia foi positivamente impossível ficar no forno e no aposento vizinho. Tudo foi posto em grande desordem, derrubado e quebrado. Os pães atirados no meio da sala com as pranchas que lhe serviam de base, entre restos de toda sorte, foram completamente perdidos. Mais de 30 garrafas repletas de vinho quebraram-se sucessivamente. E enquanto o bolinete da cisterna, mesmo que a roldana, rodava sozinho com extrema velocidade, as brasas, as pás, os cavaletes e os pesos saltavam no ar e executavam as mais diabólicas evoluções. Pra acabar. Gente, padaria satânica. A padaria ficou a roldona do poço. Olha, se é verdade, eu não sei, mas que pode. Vamos ver. Em torno do meio-dia, o tumulto cessou pouco a pouco e algumas horas depois, quando tudo entrou em ordem e os utensílios repostos em seus lugares, o chefe da casa pôde retomar os trabalhos habituais. Se fosse nessa época, agora com o celular na mão, você ia filmar tudo. Já jogava aí no TikTok da vida, já ia ganhar um trocadinho, né? Este bizarro acontecimento causou ao senhor Gobert um prejuízo de, no mínimo, 100 francos. Nossa. 100 francos hoje dá uns R$500, gente. Olha aí. Ele é padeiro, né? Naquela época valia mais. Era dinheirão. Era um dinheirão, né? A este mesmo relato, o Opinion Nationale acrescenta as seguintes reflexões. Reproduzindo essa história singular, seria uma injúria aos nossos leitores preveni-los contra os fatos sobrenaturais que ela relata. Sabemos perfeitamente não se tratar de uma história do nosso tempo e que poderá escandalizar alguns dos doutos leitores do Vigie. No entanto, por mais inverossímil que não pareça a realidade, ela não é menos verdadeira e, se necessário, 100 pessoas poderão certificar-lhe a exatidão. Kardec fala: confessamos não compreender bem as reflexões do jornalista, que parece contradizer-se. Por um lado, diz aos leitores que se previnam contra os fatos sobrenaturais que a carta relata. Começou assim, né? É. E termina dizendo que, por mais inverossímil que pareça, que não pareça real, essa história não é menos verdadeira e, se necessário, 100 pessoas poderiam certificar-lhe a exatidão. De duas, uma. Ou é verdadeira ou é falsa. Se falsa, tudo está dito. Se é verdadeira, como atesta o Opinion Nationale, o fato revela uma coisa muito grave para ser tratada um tanto levianamente. Ponhamos de lado a questão dos espíritos e nela não vejamos senão um fenômeno físico. Não é bastante extraordinária para merecer a atenção de observadores sérios? Quer dizer, só esse atirar de material daqui para lá, se não tivesse espírito, já era fantástico, já merecia uma atenção.
que, pois, os sábios se ponham à obra e, investigando os arquivos da ciência, nos deem uma explicação racional, irrefutável, apontando a razão de todas as circunstâncias. Se não podem, somos obrigados a admitir que não conhecem todos os segredos da natureza. E se apenas a ciência espírita dá a solução, é preciso optar entre a teoria que explica e a que nada explica. Então, primeiro que ele diz que você tem que perguntar, né? Se a manifestação, se o que acontece é uma causa física, tirar primeiro que não tem espírito, tá? Faz de conta que nada tem espírito. Investigar primeiro, exaustivamente, como ele diz, se é uma coisa física. Se é uma coisa física, aí tem que perguntar se é verdadeiro ou se é falsa, né? Se é falsa, esquece, deixa isso para lá. Se é verdadeira, que os homens de ciência se debrucem sobre isso, porque merece uma atenção. Mas se a ciência física, né, não consegue explicar, por que não aceitar a ciência espírita, que tem uma explicação e que explica o fenômeno em si? É isso que ele está questionando. Quando fatos desta natureza são relatados, nosso primeiro cuidado, antes mesmo de inquirir da realidade, de perguntar da realidade, é o de examinar se são ou não são possíveis, conforme o que conhecemos da teoria das manifestações espíritas. Citamos alguns, demonstrando-lhes a absoluta impossibilidade, notadamente a história que narramos no número de fevereiro de 1859, segundo o jornal De Debat, sob o título de Meu Amigo Herman, a qual certos pontos da doutrina espírita poderiam ter dado uma aparência de probabilidade. Então, esse caso do Meu Amigo Herman, ele está falando sobre questionar, para perguntar da realidade, se o fato que está ocorrendo, o fenômeno, se ele é possível ou não. E o fato do Meu Amigo Herman é uma história que está em fevereiro de 1859, quando é contado em um outro jornal, uma história do Herman, um homem que vivia, vocês vão lembrar dessa história, ele vivia na Alemanha e vivia também na Austrália, acho que ele tinha dois corpos, né? De dia ele vivia num lado, outro no outro. Aí um dia o corpo que estava na Austrália foi enforcado e o corpo da Alemanha amanheceu morto. Né? Aí o Kardec diz, é real? Né? Ele já sabia a resposta, mas ele disse que ainda foi inquirir o São Luís. Aí a primeira pergunta que ele perguntou do São Luís, é real? São Luís disse, não, é uma história inventada. Mas é possível? Aí ele diz, não, uma alma não pode animar dois corpos diferentes. É diferente da bicorporeidade que a gente já estudou, onde um corpo é o físico, mas o outro é só o espírito que se torna tangível. Então, nesse sentido, que ele diz que tem que perguntar se é possível ou não, se é real ou não. Então, ele diz que ele já citou outros casos e ele fala esse, que é o emblemático. Engraçado que ele fala aqui, assim, que esse caso do Meu Amigo Herman, certos pontos da doutrina espírita poderiam ter dado uma aparência de probabilidade, né? Um espírito aqui, com outro corpo lá, mas isso para quem não estudou, né? Como ele disse, não é em duas linhas que se aprende uma ciência, né? Sob esse ponto de vista, os fenômenos que se passaram com o padeiro dos arredores de Dieppe nada tem de mais extraordinário que muitos outros perfeitamente verificados e que a solução completa é dada pela ciência espírita. Aos nossos olhos, portanto, se o fato não fosse verdadeiro, seria possível. Pedimos a um de nossos correspondentes de Dieppe, em que temos plena confiança, que verificasse a realidade do fato. Eis o que nos responde. Antes de falar, só porque ele fala, né, que esse fato que o jornal relata do padeiro de Dieppe, como ele diz, ele não pode atestar se é verdadeiro, porque ele não estava lá. E o Kardec toma esse cuidado. Às vezes ele diz, presenciamos, então é verdadeiro. Quando ele não presenciou, ele diz, mas pessoas idôneas nos falaram, então eu confio. E ele diz,
mesmo que se não fosse verdadeiro, o fenômeno tal como descrito é possível. Diferente do Erma, que além de não ser verdadeiro, não é possível. Agora vai ter um informante, né? Então vamos ao correspondente de Dieppe. Correspondente. Atenção, alô, Galvão, estamos aqui, né? Hoje posso vos dar todas as informações que desejais, pois me informei em boa fonte. O relato do Vigi é a exata verdade. Inútil relatar todos os fatos. Parece que vários homens de ciência vieram de muito longe para se darem conta desses fatos extraordinários que não poderão explicar se não tiverem nenhuma noção da ciência espírita. Quanto aos nossos camponeses, estão confusos. Uns dizem que são feiticeiros. Outros que é porque o cemitério mudou de lugar e sobre o antigo sítio fizeram construções. E os espertalhões que passam entre os seus por tudo saber, sobretudo se são militares, terminam dizendo, abre aspas, palavra de honra, não sei como isso pode acontecer, fecha aspas. Inútil dizer que não falta quem atribua grande parte de tudo isso ao diabo. Para fazer com que a gente do povo compreenda todos esses fenômenos, seria necessário iniciá-los na verdadeira ciência espírita, um único meio de arrancar dentre eles a crença nos feiticeiros e todas as ideias supersticiosas que ainda, por muito tempo, representarão o maior obstáculo à sua moralização. Hashtag fica a dica para nós ainda hoje. E ele diz que assim, quando acontece um fenômeno, o que ele fala? Todo mundo emite uma opinião. São feiticeiros, é o cemitério que mudou de lugar. Uns dizem, palavra de honra, não sei como isso pode acontecer. E outros dizem, é o diabo. Né? Então, cada um tem uma ideia e vai dizendo a opinião que é. E ele diz que isso é o quê? É falta de estudo, é falta de conhecimento. Que isso ainda vai demorar muito tempo para que se resolva. Fala, tia. Aí agora aí é Kardec que termina agora. É. Né? Agora Kardec. Terminaremos com uma última observação. Ouvimos algumas pessoas dizerem que não queriam ocupar-se de espiritismo com receio de atrair os espíritos e provocar manifestações do gênero da que acabamos de relatar. Não conhecemos o padeiro Gobert, mas cremos poder afirmar que nem ele, nem seu filho, nem seu ajudante jamais se ocuparam com os espíritos. É mesmo de notar que as manifestações espontâneas se produzem preferencialmente entre pessoas que nenhuma ideia possuem do espiritismo. Prova evidente de que os espíritos vêm sem ser chamados. Dizemos mais, o conhecimento esclarecido dessa ciência é o melhor meio de nos preservarmos dos espíritos importunos, porque indica a única maneira racional de afastá-los. Então, como a tia não cansa de dizer, mediunidade não é atributo de espírita. Mediunidade é atributo de qualquer ser humano que tenha a sua mediunidade. Não é atributo. E ele fala essa observação, as pessoas que têm medo, né, de não vou estudar espiritismo porque eu vou atrair os espíritos, vou atrair os fenômenos. Aí ele diz, é muito pelo contrário. Se você estuda, você vai compreender. E aí ele diz, é a única maneira racional de afastá-los. É saber o que fazer. Não adianta rezar, não adianta benzer, não adianta fazer trabalhos, que não é assim que você afasta os espíritos. Quanto menos acredita, mais aparece. Nosso correspondente está perfeitamente certo ao dizer que o espiritismo é um remédio contra a superstição. Não será, com efeito, uma ideia supersticiosa a crença de que esses fenômenos estranhos se devem ao deslocamento do cemitério? A superstição não consiste na crença em um fato quando é verificado, mas na causa irracional atribuída ao fato. Está, sobretudo, na crença em pretensos meios de adivinhação, no efeito de certas práticas, na virtude dos talismãs, nos dias e horas cabalísticos e etc, etc.
coisa cujo absurdo e ridículo o espiritismo demonstra. Pé de coelho, trevo de quatro folhas, né? Bater três vezes na madeira. Tudo isso são superstições que a gente traz. Mas que quando a gente vai estudar, né, como ele diz, o espiritismo é um remédio contra essa superstição. É o aprendizado, né? Sexta-feira é 13. Não olha, pode passar debaixo de escada. Cuidado com o gato preto. Tem que vestir preto. Nada de preto, branco. E assim finalizamos nosso estudo de hoje, agradecendo a Jesus pela oportunidade e aos amigos espirituais pela inspiração. E até nosso próximo estudo, se Deus assim permitir. O trabalho do Cristo, ele é sempre coletivo, ele não é individual, não está centralizado sobre a cabeça de um. Somos o EOS, esse grupo que Jesus foi construindo ao longo dos anos, e estamos nós aqui estudando e tendo a alegria de poder compartilhar com todos vocês.